Bom dia, estamos aqui hoje aqui no Clara em Casa. Eu estou com dois convidados especiais, que é a Vivi e o Leandro. Oiê! Uau. Eles são da galera mega fit. Eu preciso falar que, assim, quando começou a pandemia, eu dei muita risada com eles na internet, porque eles não é que eles fazem só os treinos deles, eles são realmente muito engraçados. E aí, quando eu soube que eles vinham pra cá, eu falei, gente, a gente tem que fazer uma receita juntos. E, logicamente, que não podia ser um brigadeiro de panela, tinha que ser uma receita fit. Qual vai ser a receita de hoje? Panquequinha de banana, né, amor? Essa é tradicional já, a gente costuma fazer bastante no nosso Instagram. A gente faz todo dia, de lanchinho da tarde, café da manhã, e a galera tá super acostumada, super, né? Super acostumada, super adora e é super simples de fazer. Prática. Qualquer um consegue fazer. Dois ovos, uma banana madura, uma pitada de canela, duas colheres de sopa de aveia em flocos ou fina, um fio de mel, azeite, tá? Pra poder fazer as panquecas. E pra acompanhar, você pode colocar pasta de amendoim, mais mel, granola. Isso aqui é opcional. Bora aprender a fazer? Vambora. Primeiro a gente amassa uma banana. Quanto mais madura, mais gostoso fica, porque ela fica mais docinha. Banana. Beleza. Amassa ela bem amassadinha. Banana amassada, sem preciosismo. Se ficar uns pedacinhos, é até gostoso, né? E vai colocar os dois ovos junto. Aí a gente pode misturar tudo. Coloca lá. E agora a gente faz essa misturinha aqui. Você mistura com garfo mesmo ou você prefere? Pode ser com garfo mesmo. Então tá bom. Até ficar uma misturinha bem homogêneazinha. Ficou homogêneozinho. Agora a gente adiciona o resto dos ingredientes. Duas colheres de sopa de aveia. Coloca um fiozinho de mel. Canelinha a gosto. Eu gosto com bastante canela, mas se você gosta com menos, pode fazer com menos. Ah, eu gosto, dá cheiro de casa de vó. É verdade. Pra mim, canela e baunilha tem e cheiro mexe. De casa de vó. É isso aí. Aí mexe tudo. Mexe. Até ficar bem misturadinho tudo. A minha frigideira é super antiaderente. É só um fiozinho mesmo de azeite, ó. É. Pessoal, presta atenção, essa receita é pra uma panqueca, ok? E aí é importante você pré-aquecer bem. Colocou? Assim que você coloca a massa, deixa em fogo baixo pra ela não queimar por baixo e cozinhar toda a panqueca pra você conseguir virar ela normalmente. Qual que é o Instagram de vocês, galera? Segue eles são muito bons. Bora treinar com a gente. O meu é Leandro Elane Teixeira. E Vivi Amato. Olha só a prática do Leandro. Arrasa na panqueca, hein? Arrasa, que isso, hein, Leandro? Vai, Vendo. Tô passando bem lá em casa. Se eu começar a dançar aqui, vira show, hein? Foi emoção ou sem emoção? Vai, Leandro. Muita emoção. 2 e 3, 2, 1. Aê! Arrasou! Rapaz! Oba. Não ia passar essa vergonha. Claro que não. E aí, deixa aqui mais uns 30 segundinhos. A um minutinho. É só. Prontinha a nossa panqueca. Ai, meu Deus do céu. Vai dar tudo certo. Meu Deus do céu. Opa! É fit, eu queria pôr Nutella. Eles falaram que... Não, pode. Pode aqui no final de semana para os filhos, a criançada. Pode. É uma ótima opção de lanchinho proteico, coloca uma Nutella em cima, arrasa. E é mais saudável hoje... do que usar farinha branca também, né? É verdade. É verdade. Mas hoje vamos mais fitness, vai. Uma pastinha de amendoim. Pode colocar geleia também, fica uma delícia. Melzinho. Eu sou a louca do mel. Eu sou a louca do mel também. Amo mel, amo. Granolinha pra finalizar, ó, vai do gosto também. Eu gosto de granola, então... Dá uma crocância bem gostosa na panquequinha. Dá. Por que não nossa flor comestível aqui da nossa horta? Ai, que amor. Ficou lindo, hein? Maravilhoso. Pessoal, e a nossa panqueca de banana já tá pronta. Melhor hora provar, né? Comer, vamos né? provar, vamos ver se aprova nossa panquequinha de banana. Agora, hora de provar. Delícia, vai! Perfeita! Gente, super obrigada, adorei ter vocês aqui comigo. Obrigada a vocês, foi um prazer. Adoramos. Façam em casa que vocês vão adorar. Prático, rápido e super saudável. Panqueca de banana com aveia, diretamente do Clara em Casa com a Vivi e o Leandro, pra sua casa. Adoramos. Beijo!